Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu vim aqui para falar hoje em relação a essas manchas pretas do banco da Pop. O da minha tava muito preto, ó. Aí depois que eu deixei ele um pouco de tempo aqui na chuva, essa mancha preta começou a sair, ó. Só esfregando, ó, ela tá saindo todinha. Isso não é tipo sujeira, é como se fosse a borracha que fica escura. Já tinha passado vários produtos, ó, e não saía. Porque a moto ficou um tempo na chuva, aí deu tipo uma amolecida na borracha, saiu toda. Pra quem tava querendo saber como é que tirava essa crosta preta do banco, eu aconselho isso aí, ó. Deixar um pouco de tempo na água esse banco de molho. Quem não quiser comprar outro, é claro, né? Sai todinho.